Olha eu aqui de novo, galera. Vou fazer mais outro vídeo. Esse é o 8º vídeo da franquia. Capítulo 1. O que é seu é meu. Roube o carro de luxo de Frank. Então é isso aí, galera. Esse é o 8º das missões de modo história, que possui 39. Então vamos lá. O que é seu é meu. É como tava dizendo na descrição, que é para roubar o carro de luxo do Frank. Aí o E-Man tá mandando o Jason ir roubar esse carro de luxo do Frank para vender. Esse é o dono das drogas da cidade de Las Vegas. É o chefão. E sempre o Jason tem que fazer o que eles mandar. Aí o Jason tá todo de pirata aí. Com a roupa completa do pirata, legal, né? Então, vamos pegar esse carro da polícia aqui, que foi o que eu terminei a missão anterior. Aí eu já fiquei com ele aqui, vamos até o ponto amarelo. Aí galera, essa zoadinha aqui de polícia aqui não é polícia que tá atrás de mim, é a sirene do carro que eu tô dirigindo, viu? Pra vocês não pensar que a polícia tá atrás de mim, não tá não. Então, vamos seguir a linha amarela e ir até o ponto amarelo, que é o ponto de encontro da missão, galera. Essas missões, galera, é fácil. Eu tô fazendo aqui como eu falei, né? Só pra concluir certinho a série de vídeo, porque eu quero colocar todas as missões. Eu quero divulgar certinho pra muitas pessoas. Não são todas as pessoas que sabem fazer. E tem muitas vezes que a pessoa vai procurar logo no YouTube aí. Vai estar tudo lá que eu vou. Tá tudo certinho, tá ligado? Aí, galera. Aí, eu vou até ali. O ponto de encontro. Vá para a fábrica. É isso. Aí chegou dois caras que trabalham da fábrica aí. Agora roube o supercarro, que é o carro do Frank. Então eu vou matar primeiro. Vou matar primeiro esses caras aqui, pra depois eu roubar, velho. Se eu quisesse eu roubava sem matar, mas eu vou matar logo pra esses caras não atirarem em mim. Pronto. Agora eu vou pegar esse galopino aqui, que é o carro do Frank. E eu acho que é pra levar esse carro pra vender pro E-Man. Tá ligado o galopino nível 1 aqui, galera? Que esse carro é o do Frank, que o E-Man mandou eu vir roubá-la. Aí já tava os caras aqui, os capangas do Frank já tava aqui tomando de conta do carro. Aí foi obrigado eu matar eles pra eu roubar o carro do Frank. Aí, ó. O E-Man já tá ligando pro Frank, tá vendo? Se liga na legenda. Aí eu vou ter que despistar as polícias primeiro, galera. Duas estrelas de procurada é fácil de despistar. Então vamos lá. Faça uma porra, mano. Essa... Não é muito fácil não, mano. Eu pensava que era fácil de despistar, mas
Pera aí que eu vou dar um jeito agora. Vou dar um jeito agora aqui, porque você é louco. Esses caras tá me tirando do sério. Tem que despistar aí. Me dá raiva que a polícia já aparece na frente, mano. Eu não fiz quase nada, só roubei só o carro do malandro mesmo, que o Frank não é um cara bom não, mano. Frank é safado. Aí, despistei. Agora vamos seguir a linha amarela para ir até o ponto final. Ter cuidado também para não atropelar ninguém, para não ativar a polícia de novo, porque essa missão aqui dá trabalho, viu? Para despistar as polícias. 2 estrelas de procurado, nível de procurado, ainda demora. Então tem bastante cuidado. Eu tô achando aqui, galera, que eu tô levando esse carro aqui para garagem para vender. Para vender pro Emé. Tá ligado? O Emé tá caçando dinheiro fácil, mano. Vender o carro do cara. O cara manda roubar o carro do Frank. Mas o Emé é o mais rico dessa cidade aí. Aí levei até. Entreguei o super carro. Olha aí, ó. Muito bem, meu jovem. Bravo, bravo. Isso será uma bela edição na minha coleção. Mano, acho que ele não vendeu. Tá vendo, mano? Ele mandou eu roubar o carro. Eu roubar o carro pra ele. Eu acho que ele já tava devendo a Vera o carro, mano. Roubou o carro do Frank pra pagar pra Vera. Eu acho, né? Eu creio que a próxima missão vai ser seguindo essa daí. Então, galera, é isso aí. Missão concluída. O que é seu é meu. O que foi é do E-Man. Então, não será muito útil para os caras que já conhecem tudo sobre o Gangster Vegas. Mas para os primitivos agora, os recém-primitivos, não. Os recém-chegados no Gangster Vegas. Será muito útil e valeu. E tchau.